So you're looking at the screen, right? Yes. It's like it's Hey, our attendees are here now. I think someone pressed start. So everyone bear with us for just a second, please. I think it was me, probably when I started sharing the screen. So it's okay. But it's already for Diablo. Maybe it's just the right time. Yeah, I think let's just show the PowerPoint. Is that okay with the other organizers? It sounds good to me. That's true. Okay, and who's gonna take minutes? Are we still gonna do that? How can I do this here? I'm not too sure. Okay, are you guys ready to start? Yes, okay. Yes, that's good to me as well. Okay, great. Welcome, everyone. I'm Bailey Archie, and I'm the incoming Vice President of Education for ESOHA. And I just wanted to say welcome. Thanks for taking the time to join us. And Daniel and Luigi, our South America representatives, are going to do the webinar in Portuguese and Spanish. So I will let them take it away. Thank you, Bailey. Would you like to say something, Andreas? Yes, hello, everybody. Welcome on this meeting. I'm sorry that we promised to talk in Spanish and Portuguese and we have to talk English. I'm sorry, I don't know. Yes, unfortunately, I cannot follow your conversation, but I'm very happy to be here with you. I will try to follow the minutes and translate the same time. So if I have some questions to ask you to be here. Actually, I didn't tell you that I'm the current Vice President of Education and I'm the upcoming President of ISOHA. So, here is one more reason to be happy to be with you, because the next year we are going to work together more than the previous year. Yes, I will just give you an advice before you start. As you know, when you want to teach somebody, you must have very good knowledge of that. What I suggest to everybody is to increase your knowledge so you can move the message of one head. The same thing is for when you want to teach a way of life, then you have to work on this way of life. So to teach the rest people to use this way that you suggest. If you suggest the one health way of life, you have first to follow this way. The same today, as I am talking with leaders of One Health clubs, I have the same suggestion for you here. When you want to become a good leader with your members, then you first have to do everything that you suggest to them. You have to work more than them and you have to know their work first. So you're all here together to discuss how you manage these situations in your One Health clubs and interact and exchange ideas on all these topics. So I'm happy to meet you today, but I really want to meet you again during the next year individually with every one of you and your One Health club members. Have a nice conversation. Okay, Andres, thank you. I will try to not translate everything, but at least introduce you in Portuguese as well, okay? So thank you for your presence here, and thank you for you and Bailey for all the hard work to make this webinar in not only here in South America, but all over the world to happen. I think this is great, and this is one of the main ideas of ISOHA. So thank you for the two of you, okay? So, boa tarde a todos. Eu me chamo Daniel Paiva, sou dos representantes da América do Sul pela ISOHA, pela International Students One Health Alliance. Quem falou previamente foram, respectivamente, Bailey e Andreas Papas, que são
membros da, do comitê executivo da ISOVA, certo? Então, Bailey, ela é atualmente a vice-presidente da seção de educação, e Andreas Papas é atualmente o presidente da International Student One Health Alliance. E essa ideia, a ideia desse encontro, partiu em grande parte dos dois e também de outros componentes do comitê executivo, tá? Como uma forma de nós conectarmos um pouco os grupos de saúde única e os grupos de estudantes de saúde única das regiões do mundo. Então, nós estamos fazendo esse primeiro encontro entre os alunos e estudantes da América Latina. Como foi informado para vocês, esse encontro ele vai ser não exatamente traduzido, mas ele vai ser simultaneamente executado em português, por mim, né? Eu sou do Brasil, como mencionei, e também em espanhol, pelo representante Luigi. Eu gostaria de rapidamente passar a palavra para ele. Então, Luigi, se você estiver aí e quiser se apresentar também, por favor. Sí, buenas tardes con todos. Bueno, en nombre de ISOVA quería agradecerles su participación, la participación de todos los grupos que se han inscrito, así como bueno, también los participantes que en forma individual van a poder participar de esta conversación, ¿no? de esta pequeña discusión que vamos a hacer. Y bueno, como les comentó Daniel anteriormente, se presentó Bailey, y Andreas, ambos son miembros del Comité Ejecutivo de ISOVA. Bailey es la vicepresidenta de la parte de educación. Y Andreas, bueno, es el recientemente elegido presidente de ISOVA, ¿no? Así que es una oportunidad interesante para todos los grupos aquí en Sudamérica de poder de conocerlo, tener un contacto más cercano con él. Porque indudablemente, como lo comentaba Andreas, este año se va a trabajar con él bastante y es una persona, por lo que lo he conocido, bastante predispuesto al trabajo y a colaborar con todos los miembros de ISOVA, bueno, y especialmente de los grupos de estudiantes, ¿no? Entonces, bueno, le cedo la palabra a Daniel para que pueda iniciar con las conversaciones, ¿no? Certo, então, Luigi, só a título de curiosidade, meu português está sendo claro para você, você consegue me entender bem? Sim. Bueno, sim, sim, eu entendendo bem. Ok, seu silêncio me preocupou por um instante. Então, como mencionado anteriormente, nós vamos falar em português, tá? Eu acredito que o microfone de vocês esteja desligado nesse momento. Nós temos, além dos quatro participantes, né, organizadores que já se apresentaram, nós temos atualmente 21 pessoas presentes no evento. Vocês estão com o microfone mutado, mas vocês têm a possibilidade de levantar a mão a qualquer momento, tá legal? Eu, como organizador, não tenho a mesma tela que vocês, mas vocês podem levantar a mão e nós podemos passar a palavra a vocês. Nós estruturamos basicamente esse evento de uma forma um pouco diferente da anterior, onde a gente fazia a apresentação de slides de cada grupo de saúde única. Acho que todos nós aqui atualmente estamos um pouco, talvez, saturados de tantos webinars acontecendo ao mesmo tempo. Então, vamos tentar fazer desse encontro mais um debate mesmo, uma conversa, para que a gente consiga conhecer os grupos de saúde única que estão, enfim, nos países que nos rodeiam. Eu acho que o fortalecimento desses grupos será interessante para todos nós. Deixa eu abrir minha câmera também, e já que você... Ah, eu não posso abrir a minha, deixa eu ver, certo? Estamos com a câmera aberta aqui, então. Deixa eu ir. Okay. Então, apenas apresentando brevemente para vocês, esses somos nós quatro que falamos, tá? Inicialmente me apresentando, meu nome é Daniel Paiva, Barra de Abril. Eu estou atualmente no Rio de Janeiro, no Brasil. Recentemente concluí meu doutorado aqui pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Fiz também meu mestrado, residência e minha graduação em medicina veterinária nessa universidade. Então, eu sou médico veterinário. Trabalhei com diagnóstico microbiológico, com zoonoses e com doenças transmitidas por carrapatos. Então, tentei abordar durante a minha formação acadêmica
alguns dos muitos tópicos que a gente consegue enxergar sobre a ótica da saúde única, né? E aqui nesse slide vocês têm o meu e-mail para contato, está aqui embaixo, e sintam-se livres para entrar em contato comigo para qualquer necessidade. Será um prazer conversar com vocês de forma mais pessoal. Tá legal? Mude, se você quiser, te passo a palavra. Ok, ok, graças. Gracias, Daniel. Bueno, también quería presentarme ante ustedes. Yo soy médico veterinario de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos de Lima, Perú. Bueno, también tengo el grado de magíster. Y en el tema de One Health o una salud, principalmente ya hace aproximadamente, bueno, varios años que participé en proyectos en la Amazonía peruana, junto con un grupo de colegas también, y buscando justamente el tema de identificando enfermedades en animales silvestres, bueno, y su posible transmisión también hacia personas. Entonces, ahí un poco que fue el tema que me interesó, el tema de una salud, ya que vi que es necesario el estar en contacto, ¿no? Y que todos estamos interrelacionados finalmente, tanto la salud animal, la salud humana, bueno, y la salud del ambiente o medioambiental. Ya que si se afecta alguno de estos entes, se ve afectado también el otro, ¿no? Entonces, indudablemente eso me llamó bastante la atención y, bueno, por eso que justamente estuve siendo parte de ISOHA y espero también cualquier duda que tengan durante el webinar, si puedo ayudarlos en algo, encantado de hacerlo y bueno, estamos listos para poder colaborar con ustedes en todo lo que podamos. Certo. E apenas para reforçar, como eu disse, o webinar ele será feito em português e espanhol, e é interessante que a gente perceba desde já que, embora sejam línguas diferentes, a comunicação ela é plenamente viável. E isso demonstra que é possível que grupos de países que têm o espanhol como primeira língua se comuniquem com grupos que estão localizados no Brasil, onde a gente tem o português como primeira língua. A gente, um dos objetivos da ISOHA é justamente o fortalecimento dessa conexão entre os diferentes grupos, né? E eu quero que vocês percebam que a língua, ela não é, é claro, ela acaba sendo um dificultador, mas ela não é exatamente uma barreira que impossibilita essa comunicação, tá? Então, tenham isso em mente durante todo o webinar. Então, apenas brevemente apresentando para vocês o que a gente planeja debater hoje um pouco. Nós vamos introduzir um pouco o que é a ISOHA. O objetivo desse seminário, desse webinar, não é exatamente a gente apresentar o conceito de saúde única, né? A gente imagina que todos os que estão aqui já são interessados e já têm uma noção do que se trata o conceito de saúde única e a indissociabilidade entre a saúde humana, animal e do meio ambiente. Mas nós vamos apresentar exatamente a aliança, né? E a gente vai querer ouvir um pouco mais de vocês. A gente quer saber o que, que os grupos de estudos das suas instituições, como eles têm atuado atualmente, não somente durante essa pandemia de COVID-19, mas também de modo geral, no último ano, quais foram as últimas atividades que vocês executaram, as últimas obtenções de sucesso que vocês tiveram. A gente gostaria de ouvir um pouco e que vocês compartilhassem um pouco isso com a gente, e não só com a gente, mas, é claro, com os outros grupos que estão aqui presentes. Eu imagino que nem todos aqui eles estejam cadastrados na nossa plataforma, na ISOHA. A gente vai falar um pouco mais sobre isso à frente. Mas nós vamos divulgar cada um desses pontos com vocês. Tá? E gostaríamos também de debater um pouco quais são as parcerias existentes nas instituições de vocês. A gente imagina que nós tenhamos aqui muitos alunos de graduação, então talvez os alunos de graduação não tenham muito o que compartilhar nesse tópico, mas se nós tivermos professores presentes, também seria interessante ouvir a respeito disso. E vamos debater um pouco com vocês a respeito da ISOHA e o que a gente pode esperar nesse último ano. Como eu falei para vocês, ocorreram algumas mudanças estruturais no Comitê Executivo da ISOHA recentemente. Tá, eu vou mostrar isso para vocês. Mas a ISOHA, né, a sigla para International Student One Health Alliance, ou Aliança Internacional dos Estudantes de Saúde Única, ela é uma aliança que comporta exatamente alunos de graduação e de pós-graduação
E claro, também acaba envolvendo os professores que estão envolvidos nessas orientações. Mas ela é uma aliança que tem o objetivo de facilitar a ocorrência de redes de contatos entre os alunos ao redor do mundo. Né? E a gente sabe que uma das ideias centrais do conceito de saúde única é justamente essa ideia do trabalho interdisciplinar e a ideia de uma visão de problemáticas complexas sob diferentes óticas. Então, se torna especialmente interessante que a gente tenha noção de como outros estudantes eles pensam e eles lidam com determinadas situações, e eu acho que isso amplia enormemente o nosso pensamento crítico a respeito das coisas. Né? E nós estamos tendo a oportunidade, a triste oportunidade, na verdade, de vivenciar em tempo real, enfim, um exemplo prático de como a saúde única ela é importante para a saúde mundial e também de como as doenças infecciosas elas não reconhecem fronteiras geográficas. Né? Se nós pensarmos no COVID-19, que é o assunto da vez, a gente sabe que, enfim, existe uma grande probabilidade quase confirmada de que ocorreu um spillover vindo de uma fonte animal, e esse vírus agora está sendo um grande problema para a espécie humana. Né? E existem critérios ambientais envolvidos nesse aspecto, e principalmente aspectos como a globalização, como a facilitação de transporte ao redor do mundo e outros fatores, eles acabaram favorecendo enormemente a disseminação dessa doença, tornando-se a pandemia que nós estamos enfrentando hoje em dia. Né? Então, isso demonstra para a gente a importância da gente, às vezes, ignorar um pouco as limitações geográficas e tentar pensar nas problemáticas sobre uma ótica um pouco mais ampla, certo? Então, a Sor, ele tenta auxiliar um pouco nesse aspecto. Então, aqui apenas apresentando para vocês, né, até pouco tempo atrás nós tínhamos esse comitê executivo. O comitê executivo ele é formado por um presidente, um vice-presidente de finanças, né, são dois vice-presidentes de finanças, na verdade, um vice-presidente para divulgação, um vice-presidente para educação e um vice-presidente de marketing. E atualmente, na nossa estrutura atual, como o Andreas Papas falou no início da apresentação, ele foi recentemente denominado presidente da instituição. Então, como ele já antecipou, vocês vão provavelmente trabalhar com ele de maneira muito mais próxima nos próximos meses, né? No próximo ano. Eu espero que vocês trabalhem de maneira bastante concisa com ele e que a gente consiga ampliar ainda mais a Sorra. Né? Nós temos aqui o secretário-geral, o vice-presidente de finanças, e aqui nós temos a Bailey como a vice-presidente de educação atualmente. E é interessante que vocês percebam também que o comitê executivo ele é formado por pessoas de diferentes continentes. Né? Não existe uma hegemonia de um determinado continente compondo esse comitê executivo. Né? O André Sapas, ele é da Grécia, por exemplo, ele está trabalhando em conjunto com a Bailey, que está nos Estados Unidos. Eu estou no Brasil, no Índio, no Peru, e nós estamos aqui trabalhando juntos, organizando esse evento para vocês. Então, essa é um dos objetivos da ISORA, e é uma das vantagens desse trabalho em conjunto. Além do comitê executivo, o que nós temos atualmente são os representantes continentais, né? E aqui nós temos demonstrando eu e o Luigi como os atuais representantes da América do Sul, mas nós temos também representantes dos outros continentes. Eu vou falar também sobre isso um pouco mais à frente, tá? Mas nós assumimos esse papel em 2018, após um processo eleitoral que ocorreu, então nós aplicamos e fomos eleitos como representantes. O nosso período de representação está chegando ao fim. Então, provavelmente, muito em breve, nós teremos a divulgação de um novo processo para a eleição dos representantes continentais. Tá? E nós somos os primeiros representantes continentais aqui da América do Sul, e acho que isso se tornou bastante, bastante interessante para a ISORA de modo geral, foi justamente conseguir ampliar a sua ação para os múltiplos continentes que compõem o nosso mundo. Né? Então, a gente removeu, a partir dessa representação continental, a gente removeu o entrave da língua, por exemplo, porque como vocês estão vendo, eu falando em português e o Luigi falando em espanhol, a gente acaba melhorando muito a comunicação com os grupos de estudantes do nosso continente. E, além disso, a gente tem a capacidade de trazer
traz uma visão um pouco mais próxima da nossa realidade. Né? Então, esse é o papel dos representantes continentais, é justamente o reconhecimento de grupos de estudos no nosso continente e a facilitação dessa comunicação com a ISORRO. E em breve a gente vai estar elegendo novos representantes e passando a faixa para os futuros alunos, tá? Alunos de graduação e pós-graduação, como eu falei inicialmente. E aqui, mostrando para vocês alguns dos pontos do mapa que representam justamente os grupos de estudo que estão vinculados à ISORRO atualmente. Durante o nosso período de 2 anos como representantes da América do Sul, a gente conseguiu agregar alguns grupos novos para a América Latina, de modo geral. Então, nós temos atualmente pouco mais de 10 grupos localizados na América Latina. A maioria deles são grupos localizados no Brasil, mas a gente sabe que a América Latina, de modo geral, ela tem um potencial muito grande, né? E a gente sabe que existem trabalhos e grupos interessados em saúde única em muitas universidades e instituições de pesquisa, mas que a gente dificilmente consegue alcançar a todos eles. Então, é interessante que ocorra essa disseminação de informação e, através desse link, já adianto para vocês, é possível que vocês acessem e introduzam as informações dos seus grupos de pesquisa, dos seus grupos de estudo. Tá? Então, eu estou em contato com alguns grupos no Brasil, Colômbia e também no Chile. Sei que o Lundi entrou em contato com alguns grupos do Equador e de outros países da América Latina. E é interessante que a gente coloque mais pontos nesse mapa, né? A gente vê que a América do Norte, principalmente os Estados Unidos, eles estão amplamente desenvolvidos quanto ao conceito de saúde única, eles estão muito mais organizados nesse sentido, mas a gente sabe que muito trabalho vem sendo feito nas nossas instituições também. E o que a gente precisa é justamente mostrar isso para o mundo, mostrar que os nossos grupos eles estão ativos, que existem projetos de pesquisa, de extensão e de estudo acontecendo a todo momento, e que o mundo precisa saber disso. Tá? E, em grande parte, essa divulgação ela cabe a gente mesmo. Então, a gente precisa, enfim, falar, a gente precisa realmente abrir o nosso microfone, como vocês vão farão muito em breve, para falar a respeito das atividades que vocês vêm executando e para que a gente possa ampliar um pouco essa rede. Além disso, a ISORRO também lista algumas oportunidades de estudo, tanto para alunos de graduação como para alunos de pós-graduação. Tá, esse daqui é uma parte da ISORRO que está em constante desenvolvimento. E, novamente, como vocês podem verificar, a América do Norte, né, e alguns pontos da Europa, mas principalmente os Estados Unidos, eles estão listando e pontuando as suas oportunidades com muito mais frequência do que a gente. Então, novamente, é um momento que a gente tem para pontuar que existem oportunidades e, enfim, projetos de pesquisa, cursos de graduação e pós-graduação ocorrendo e sendo oferecidos aqui na América Latina. Tá? Então, esse é um dos pontos que a ISORRO atua e que a gente pode certamente ampliar a nossa atividade como componente da América Latina. Então, tendo apresentado a ISORRO para vocês brevemente, novamente eu reforço que vocês, enfim, não só insiram seus dados posteriormente na página da One Health Commission, como indivíduos, individualmente, coloquem os seus e-mails para que vocês recebam as newsletters, as novidades e, enfim, notícias associadas à One Health Commission, mas que vocês também representem mais os grupos de estudo dos seus países. E se por acaso o seu grupo já encontra-se listado na ISORRO, mas você reconhece estudantes ou outros grupos no seu país ou em países vizinhos que não estejam ainda vinculados à ISORRO, eu os convido a auxiliar-nos na divulgação e a, enfim, a ampliar a nossa atividade na ISORRO. Deixa eu interromper, então, agora a minha câmera. Eu gostaria de brevemente convidá-los. Eu sei que alguns dos presentes aqui, eles são presidentes ou coordenadores, organizadores ou atuantes de grupos de estudo. E eu gostaria de convidá-los a participar. Então, eu gostaria que vocês utilizassem a ferramenta de Raise Hands para levantarem as mãos. E gostaria de convidá-los a falar aqui com a gente brevemente a respeito das atividades dos seus grupos de pesquisa, dos seus grupos de estudo, desculpe. E, Luiz, nesse intervalo de tempo, você gostaria de fazer alguma colocação? Ficou claro o que eu falei? Foi possível para um falante de língua espanhola entender o que eu estou falando?
Bueno, sí, te he entendido lo que has comentado, ¿no? Y la explicación un poco sobre el cómo se formó Isoja, bueno, qué es lo que busca Isoja, ¿no? Luego la presentación de los diferentes miembros, ¿no? Tanto los nuevos como los que estaban anteriormente también en Isoja. Y bueno, lo importante que significa para Isoja tratar de aumentar el número de grupos de estudiantes acá en Sudamérica, que sería importante, lógicamente, en medio de esta coyuntura que es un poco complicada, pero se está tratando de formar nuevos grupos. Como tú decías, hemos estado en contacto con algunos profesores, estudiantes de algunos países como Ecuador, que me indican que ya están por formar sus respectivos grupos, y así también en otros países. Y bueno, es un tema bastante actual este, ¿no? El tema de la pandemia ha puesto en realce el tema de que la salud es una sola y que es importante mantenerla. Entonces, es un tema bastante actual y que esperamos que, dentro de todo lo malo que trae esta pandemia, también se ponga en realce el tema de una salud, ¿no? Para que pueda tener mayor relevancia, principalmente a nivel un poco político, ¿no? Que son las personas que toman decisiones, ¿no? En el tema de salud pública, y es importante. Bueno, y nada más, simplemente espero, bueno, la presentación de los grupos, y cualquier duda estamos acá para ayudarles, ¿no? Billy, só já antes que a gente continue, que os grupos se apresentem, Pina Lopes, ela fez uma pergunta aqui na sessão de questions. Carla, eu vou ativar o seu microfone. Se você quiser falar no seu microfone, você pode desmutar e conversar com a gente diretamente. Você gostaria de fazer isso? Ok. Oi, Carla, tudo bem? De onde você fala? Sim. Olha, okay. Que tal? Aí me escutam? Sí, perfectamente. Muchas gracias por esta oportunidad que nos han dado. Yo soy estudiante de medicina de Ecuador y quería saber cómo podemos formar una organización, o si ustedes tienen información acerca de las organizaciones que están por formar aquí. Wendy, ¿puedo responder primero? ¿Puedo comenzar ese complemento? Okay. Sí, bueno, yo hemos mantenido conversaciones con algunos profesores en Ecuador. Lo que podríamos hacer es que nos envíes un correo con tus datos para poder hacérselos llegar a los profesores, porque tengo entendido que ya están formando grupos en Ecuador, ¿no? No hay nada oficial aún, pero sí me indicaron los profesores que sí están con grupos de estudiantes trabajando. Entonces, lo ideal sería que se pongan en contacto, y lógicamente con el apoyo de nosotros y la orientación de nuestra, para que puedan formar su grupo y participar de ISOJA, ¿no? Que está abierto para todos los grupos de estudiantes. Simplemente que tienen que tener una estructura, ¿no? Como un presidente o coordinador, bueno, los miembros, su secretario, ¿no? Ciertas condiciones que no son nada exigentes, pero que sí deben tener los grupos, ¿no? Entonces, yo creo que nos podrías escribir al correo de Isoja o al correo que Daniel ha puesto en la presentación, y nos puedes ubicar fácilmente por ese medio. Estamos dispuestos a apoyarlos en lo que necesiten, ¿no? Carla, que sería interesante también es que você, junto a su institución, você identifique profesores que estejam vinculados à área de saúde única ou alguma área de atuação compatível, porque os grupos, muitas vezes, como os estudantes, eles acabam sendo transitórios, né? A gente passa apenas um período na graduação, mas os professores que são responsáveis pela estruturação de um grupo, normalmente, e pela manutenção desse grupo ao longo do tempo, porque você provavelmente vai se formar em breve e vai concluir a sua graduação. Né? Então, o que seria interessante é que você realmente reconheça pessoas, professores que possam te auxiliar nisso. No link que eu demonstrei na tela, eu posso depois compartilhar novamente, você tem acesso à listagem onde você pode adicionar as informações do seu grupo, e ao acessar essa listagem você vai ver quais são os dados que você precisa inserir, tá? Então você vai ter uma noção um pouco melhor. Mas eu acho que só de ter o interesse, eu acho que esse já é o primeiro passo, certamente. Tá? E obrigado pela sua presença.
Vou ter você. É, acho que respondemos. Eu gostaria de convidar os presidentes e organizadores do grupo. Eu sei que nós tivemos alguns que se identificaram, como Thiago Almeida, do Iguaçu. Tivemos a Irma, do Chile. Né? Então, gostaria de convidá-los a falar um pouco a respeito das atividades do grupo de vocês. É, levantem a mão, abram os microfones, por favor, para que a gente possa compartilhar um pouco. Se quiserem abrir a câmera também, por favor, fiquem à vontade. Deixa eu ver. Ah, temos uma questão aqui, deixa eu ver. Ok, obrigado. Algum professor também gostaria de participar, porque, na verdade, esse encontro ele foi baseado na discussão e no debate, tá? Essa daqui não vai ser uma apresentação exatamente expositiva, mas é mais porque a gente se conhece um pouco. Então, seria interessante que vocês falassem um pouco, como a Carla falou. Ok, perfeito. Professora Daniela do Chile, professora, eu vou ativar o seu microfone, ok? Si la señora quisiera abrir su cámara también, fique a vontade. Hola Daniel, hola a todos los que están presentes. ¿Me oyen bien? ¿Cómo va, profesor? Sí, perfectamente. Okay. Primero que nada, disculpar a mis compañeros que no van a poder estar acá por problemas con sus conexiones a internet. Quiero hablar de la organización que se está formando acá en Chile. Hemos comenzado desde hace un año. Primero planificábamos hacer un congreso en la capital, Santiago, enfocado a estudiantes con un enfoque One Health en Latinoamérica. Somos 10 personas profesionales estudiantes. Nuestras áreas por el momento, pero por el momento, porque estamos abiertos a recibir a personas de todas partes, abarcan la medicina, la antropología, veterinaria, biología. Y tenemos el apoyo de personas no solamente de Chile, sino también de aquellos que también están en esta llamada. Estamos trabajando con Daniel Paiva, por ejemplo, pero tenemos a Irma Cisternas, que no está presente hoy día, José Agurto, Ignacio Loyola, estudiantes de medicina, yo, Catalina Ramírez, estudiante de antropología. Tenemos el apoyo de Jorge González, de Colombia, que es, en sus propias palabras, es administrador en finanzas y negocios internacionales, pero con enfoque en fauna silvestre. Tenemos a Tulio Gajardo y Andrea Zavala, que son médicos veterinarios, con enfoque One Health. También a Jimena Gutiérrez, que es veterinaria y profesora de biología, y a Sergio Scott, que es doctor en ciencias de ecología y en biología evolutiva. Entonces, en primera instancia nos organizamos con vistas a generar un congreso en el cual confluyeran distintas áreas del enfoque One Health. Sin embargo, aunque lo planificábamos para octubre del 2020, la actual pandemia nos obligó a postergarlo. Y a través de diversos bloques educativos y académicos, la intención de este congreso era crear un lugar donde confluyeran los tres ejes, o más bien los múltiples ejes de una salud. Como esto no pudo suceder, nos dedicamos ahora último a crear un ambiente o una especie de terreno fértil donde pudiéramos convocar a más personas, familiarizar y educar a estudiantes de estas áreas que pudieran familiarizarse con el enfoque One Health. Entonces iniciamos difusión por Instagram y por Facebook, en donde hacemos diversas publicaciones acerca del área y tratamos de aprovechar al máximo la interdisciplinaridad que hay entre las personas de nuestro equipo. También tenemos vistas a generar un podcast donde, bueno, las personas que ya nombré podamos conversar temas de actualidad con un enfoque interdisciplinario o un enfoque One Health, que a mi parecer son palabras casi sinónimas, y generar una mayor difusión. Ahora, lo que sí, Daniel Paiva. ¿Sí, Daniel? ¿Me oyes? Teníamos una presentación en PowerPoint donde habíamos generado nuestros agradecimientos a las personas que nos estaban apoyando. ¿La tienes? Disculpa, perdí, profesor. Ah, a tela de os slides, a senhora Luz, que a Catalina preparou para nós. Podemos, mas eu estava pensando, professora, porque realmente esse planejamento, todo esse trabalho que nós estamos fazendo, ele realmente
É incrível, mas a gente estava pensando em compartilhar os slides que a Catalina preparou. Afinal, o que eu posso compartilhar aqui, professora, são os slides do evento, do webinar que você está preparando também para o dia 6. Deixa eu abrir aqui. E a senhora aproveita e já faz o convite aos que estão aqui presentes. Deixa eu. Ok, eu vou compartilhar minha tela e a senhora pode falar a respeito, professora. A senhora vê a tela? Esse é o evento que vocês estão organizando para o dia 6, não é isso, professor? Alô? Olá, sim. Esse evento do dia 6 que vocês estão organizando, a senhora gostaria de falar um pouco a respeito dele, professor, para a gente? Professor? Bem, só enquanto a gente está tendo problema, eu vi que nós estamos aqui uma outra questão, Lídia, a respeito de financiamento. Só um momento aqui, deixa eu só verificar aqui. Não aparece quem foi que fez a pergunta, mas a respeito de financiamento. Esse é, inclusive, um ponto que nós vamos debater no futuro sobre a Issorra, a respeito de financiamento. Mas, na verdade, a Issorra é uma organização sem fins lucrativos. E ela não tem exatamente financiamento próprio, certo? Então, as oportunidades que são divulgadas na nossa plataforma, elas são feitas por outras instituições. A Issorra, ela acaba funcionando como um canal para que essa comunicação ela ocorra e ela seja feita de forma mais eficaz ao redor do mundo. Mas nós não temos um financiamento próprio. Infelizmente, eu não tenho aqui o autor da pergunta. Tá? Professora Daniela, a senhora pediu sobre o compartilhamento de slides. Eu fiquei na dúvida se era a respeito dos slides do webinar que ocorrerá no próximo dia 6, ou se são os slides do congresso e das atividades que nós estamos exercendo em conjunto. São esses o que a senhora estava falando? Não sei se... Daniel. Ah, ela está tendo um erro. Eu vi aqui nos fichinhos. Sim, Luigi? Sí, creo que se refiere a que habían preparado unos slides, un PowerPoint del Sí, grupo sí. que está organizando el Congreso el Congreso en Chile. Habían Sí, preparado exatamente. A Catalina havia preparado e eu ia chamar ao final para falar, mas como nós estamos tendo um pouco de enfim, silêncio por aqui, talvez a gente possa já mostrá-los agora. Né? Deixa só eu localizar os slides aqui. Catarina, você nos ouve? Daniel, te envié la presentación por un link directo en WhatsApp. Es una presentación hecha Ok, mediante professor. Google. Deixa eu me abrir aqui. Recebido aqui, professor, deixa eu ver. Não recebi, professor, a senhora pode confirmar. Ah, ok. Acessado aqui, eu vou compartilhar a tela com vocês, ok? Obrigado, Catarina. Se você quiser comentar, ou então a própria professora Daniela pode comentar com a gente. Vocês veem a tela? Obrigada. Desculpe a confusão, professor. Achei que a senhora estava comentando do evento que vocês estavam organizando, que a senhora havia comentado ontem. Ok, aqui estamos. Bueno, ¿puedo comentar algunas cosas sobre el PowerPoint? ¿Sí? Okay. Sí, claro. Primero, nuestra organización ya está más o menos bien definida. Si bien tenemos un año y el Congreso no pudo hacerse, seguimos adelante con la idea de mantener un enfoque One Health y llamar a más estudiantes a unirse, porque sabemos que hay muchos profesionales que de manera independiente están siguiendo este enfoque. Sin embargo,
a lo mejor los estudiantes no tienen conocimiento de ello y no existe una organización transversal como tal. Sin embargo, nosotros ya, por ejemplo, tenemos un logo. ¿Puedes pasar la diapositiva, Daniel, por favor? Gracias. Somos un equipo bastante diverso y tenemos vistas, por lo mismo que acabo de decir, atraer más gente que pueda aumentar la confluencia de conocimiento y la inmensa cantidad de investigación que puede venir desde acá. Claro, entonces, aunque planificábamos un congreso, las ideas no se quedaron allí y tenemos algunas redes sociales en las cuales estamos haciendo la difusión y pretendemos que esta difusión sea la base de la convocatoria del congreso en el momento en que se haga, porque no es algo que vamos a postergar indefinidamente, sino que más adelante lo vamos a hacer. Daniel, ¿puedes avanzar dos diapositivas, por favor? Sí. Dos. Aquí está nuestra página. Esas son nuestras redes sociales, por si es que quieren seguirlas. La verdad, están bastante activas, pero todavía falta mucha llegada. Y en la parte derecha pueden ver nuestros proyectos a futuro. Estos son los agradecimientos, son organizaciones que nos han estado apoyando y muchas personas que a su vez han tenido experiencia en sus propios países, como Daniel o como Jorge, nos han estado apoyando y guiando desde el primer instante. Así es que agradecimientos a estas personas también. Muchas gracias, Daniel. Eu que agradeço, professora. Minha confusão foi porque nós tínhamos planejado realmente apresentar essa aqui, mas eu confundi com a outra apresentação que ocorreu previamente. Mas, realmente, professora, esse projeto que nós estamos em execução, em andamento agora para o desenvolvimento desse congresso no futuro e também para a divulgação da saúde única aqui na América Latina entre os estudantes, ele é muito necessário, né? E um ponto que eu acho muito interessante do grupo que a senhora conseguiu formar com os demais, foi justamente a grande atuação de muitos estudantes de medicina, né? Que realmente aqui no Brasil, por exemplo, o que eu observo é que o conceito de saúde única, ele acaba atraindo muito mais a atenção dos estudantes de medicina veterinária do que dos estudantes de medicina. E é muito interessante ver o envolvimento de estudantes de medicina do Chile, por exemplo, como a gente tem no nosso grupo, e agora, há pouco, a Carla, do Equador, também, um estudante de medicina que demonstra interesse no conceito de saúde única, e é justamente através da divulgação que a gente vai conseguir fazer com que, enfim, com que a gente consiga, de fato, se tornar uma equipe multidisciplinar, né, e com diferentes perspectivas a respeito disso. Então, eu acho que esse tipo de trabalho, ele é realmente fundamental e é um prazer estar trabalhando com vocês. Eu, inclusive, agradeço a possibilidade. Eu gostaria de convidar Catalina, que também faz parte da equipe. Você gostaria de fazer algum tipo de colocação, Catalina? Muchas gracias. Gracias a ti también. Obrigado. Catalina, se você quiser fazer algum tipo de colocação adicional a respeito do nosso projeto, podemos ouvi-la. Ok. Deixa eu ver se temos mais alguma pergunta. Ok. Gente, na verdade, esse é um dos pontos que eu havia um pouco antecipado a respeito do nosso cronograma inicial para o webinar, porque eu reconheço que entre estudantes a gente acaba ficando um pouco, talvez, tímido de opinar e de conversar, né? Mas seria interessante ouvir de vocês. Então, eu gostaria de saber, além da professora Daniela Figueroa, outros grupos de estudantes em saúde única, ou outros estudantes que estejam aqui presentes, interessados no desenvolvimento e na organização de grupos, eu gostaria de ouvir de vocês também, se vocês puderem levantar a mão e participar conosco. Ok. Tiago, vou passar a palavra para você, por favor, ok? Podemos ouvir, Tiago, tudo bem? Oi, tudo bom, gente?
Tá dando problema? Certo? Perfeitamente. Só vou pedir, Thiago, que você fale um pouco devagar para que os falantes de língua espanhola possam também te entender, tá legal? Tá certo. Oi, pessoal. Meu nome é Thiago Bezerra. Eu sou estudante de medicina veterinária aqui na Universidade Estadual do Maranhão, no Brasil. E eu, juntamente com alguns outros estudantes de medicina veterinária, sentimos uma falta muito grande da visão da saúde única no nosso curso e desse assunto ser abordado. Depois que a gente sentiu essa falta da saúde única no nosso curso, a gente se reuniu e, junto com o professor Expedito, a gente criou a Liga Acadêmica de Saúde Única da UEMA. Então, ano passado, a gente conseguiu formalizar a criação da nossa Liga Acadêmica e começamos nossas atividades com algumas palestras, com o nosso simpósio de abertura. Felizmente, por causa da pandemia, a gente não conseguiu dar prosseguimento às nossas palestras presenciais, nem aos projetos que a gente estava planejando implementar, mas se tudo der certo, próximo ano a gente vai começar a implementar nossos projetos de extensão. Interessante. E nós já vamos abordar esse tópico em breve, Thiago, mas em relação, você comentou das dificuldades que a pandemia ela vem causando, né, e das interrupções que foram necessárias. Vocês estão conseguindo organizar algum tipo de atividade durante esse período? Como é que vocês estão fazendo para manter o grupo ativo nesse intervalo de tempo? A gente tem tido uma parceria muito grande com o professor Davi Soeiro, da UFMG, e com a professora Cristina, lá da Universidade de Seattle, de Washington, quer dizer. E, juntamente com eles, a gente tem feito algumas coisas de online, participado de webinars e palestras online. Uhum. É a alternativa que nós temos atualmente, né? É, basicamente a gente faz isso. Não, mas é interessante ver que vocês estão também mantendo conexões com outras instituições do Brasil, não se limitando somente à universidade que você está vinculado, né? Acho que isso é fundamental. Exatamente, isso é muito importante para a gente ampliar a nossa visão do que é saúde única, não ficar só restrito ao que é feito aqui no Maranhão. Sim, sim. E o grupo de vocês foi montado a partir da necessidade que vocês viram de abordar a saúde única como... dentro do curso, vocês sentiram a ausência? É dessa forma? Sim, dessa forma. Poucos professores falavam sobre saúde única dentro do curso. Depois que a gente começou a abordar esse assunto, a gente percebeu que muitos professores também se animaram e começaram a abordar mais o assunto da saúde única nas suas aulas. Legal. Isso é ótimo. Parabéns pela iniciativa. Eu acho que essa é a ideia. E acho que se associa um pouco com o que a Carla perguntou anteriormente, né? Já que na universidade dela não se fala a respeito, no Equador, ela tomar essa iniciativa talvez seja um pontapé inicial para que os outros professores eles acabem se estimulando e debatendo mais a respeito da interconexão, né? Acho que isso é muito interessante. Thiago, muito obrigado. Sim, obrigado. Não, por favor, continue. Não queria te interromper. Não, só ia comentar que os professores eles vão reagir se a Carla, juntamente com outro grupo de estudantes, quiser montar um grupo. Os professores provavelmente vão reagir positivamente e vão também levar esse assunto adiante. Aham. Não, perfeito. Perfeito. Essa ideia eu acho que é excelente. Tem um exemplo prático aqui entre a gente. Muito obrigado, Thiago. Ah, obrigado. Eu provavelmente vou falar em breve. Porque o pessoal está muito tímido, eu vou te chamar de novo, com certeza. Tá bom, Thiago. Eu vou passar agora a palavra para o Emanuel Villar, né? Se não me engano, é aluno de doutorado na Paraíba. Emanuel, me corrija se estiver errado, vou abrir seu microfone, por favor. Tudo bem, Emanuel? Boa tarde. Boa tarde, como vai? Tudo bem, boa tarde a todas e todos. De fato, Daniel, eu sou aluno de doutorado na Universidade Federal da Paraíba, em João Pessoa. Atualmente, eu trabalho com ecoepidemiologia da raiva em morcegos de áreas urbanas e, tradicionalmente, o laboratório que eu faço parte é um laboratório de zoologia, né? Tem uma coleção zoológica de mamíferos no laboratório e, nos últimos anos, a gente tem iniciado uma linha de pesquisa que é com animais reservatório.
E desde que essa linha de pesquisa foi iniciada, a gente vem trabalhando dentro de uma perspectiva de One Health, sempre tentando concatenar vários profissionais de saúde humana, de saúde animal e ambiental. E atualmente, no desenvolvimento da minha pesquisa, onde eu tenho conseguido aplicar mais o conceito são nas minhas formações com os profissionais de saúde, que é mostrar para os agentes de saúde que estão na ponta, que estão atuando de fato, no processo de monitoramento de endemias e etc., a visão mais abrangente de que o trabalho que está sendo realizado, ele precisa ser visto com o olhar da saúde humana, que é a que ele está indo lá investigar, em decorrência de um processo de saúde ambiental e animal. Então, hoje a gente não é um grupo de pesquisa específicos de One Health, né, mas é uma visão que eu quero e estou tentando aplicar ao máximo dentro da minha formação e dentro do trabalho que nós estamos desenvolvendo dentro do laboratório. Emmanuel, isso é ótimo. Acho que a raiva é realmente um exemplo muito, muito prático dos impactos ambientais e da saúde animal diretamente na saúde humana. Acho que é muito fácil dele. É um exemplo para que eles entendam a relevância desse tipo de abordagem, né? Mas Sim. eu, se eu não estou enganado, nós não temos nenhum grupo de estudo ainda localizado na Paraíba. Você tem algum tipo de organização ou planeja algum tipo de organização que vai unir os estudantes aí da sua universidade para um debate um pouco mais abrangente nesse sentido? Intenção eu tenho muita, né? Principalmente porque alguns estudantes estão começando a trabalhar com essa perspectiva de saúde dentro da zoologia e dentro da ecologia. Então, por enquanto, aqui no departamento que eu trabalho, é um pouco restrito, né? São poucos estudantes, mas eu acredito que com os poucos estudantes que temos, já dá para a gente começar uma mobilização e começar a trazer pessoas de outros centros, né? De conhecimento para iniciar esse grupo. Muito, muito bom, muito bom. Obrigado. E não esqueça de ir ordenando esse grupo que lixe na sorra para que a gente coloque mais um ponto no mapa brasileiro, tá bom? Maravilha, obrigado. Obrigado por apresentar suas atividades. Eu vou passar a palavra agora para o Felipe Dias. Felipe, você pode se apresentar, por favor? Eu vou abrir o seu microfone. Acho que você se mutou, eu preciso que você abra, talvez. Veja se você consegue abrir esse microfone. Felipe, você se encontra? Acho que você mesmo se mutou, preciso que você desmute esse microfone. Ficando meio que no Ok. microfone. Ok, Beleza. Já perfeito. Ouvimos você agora. Tudo bem, Felipe? Como vai? Olá, boa noite. Boa noite aqui. Não sei aí se é boa noite, se é boa tarde, se é bom dia. Eu estou na Guiné-Bissau, sou português. Como vai, Felipe? Aqui é boa tarde ainda. Ok, boa tarde então a todos. O meu nome é Filipe Dias, eu sou médico veterinário, sou português. E neste momento estou a trabalhar na Guiné-Bissau, num projeto de cooperação para o desenvolvimento. Sou estudante de doutoramento também, não na área da veterinária, que foi a minha primeira formação, mas na área da educação. E a minha investigação neste momento, que estou praticamente a terminar para defender a tese de doutoramento, tem a ver precisamente com a formação dos médicos veterinários. Neste paradigma que é a saúde única, não é? Mais em particular na questão das competências interculturais, que eu acho que são necessárias desenvolver nos estudantes para poderem prosseguir este paradigma de uma saúde, não é? Porque a uma saúde também nós sabemos que tem que ser uma saúde global, não é? E neste mundo que vivemos globalizado, e estamos a viver isso agora com esta pandemia, não é? O que Perdemos seu acho áudio, que Felipe. Agora voltou, eu acho. Preciso que você.
Pelo menos o seu áudio não. Ok, agora estamos ouvindo de novo. Por favor, continue. Ok, portanto, eu estava a dizer que esta questão do One Health ou saúde única, né, tem que ser encarado à escala mundial e eu acho que um bom exemplo é esta iniciativa ISOA, porque realmente eu já tive a oportunidade de ser mentor ou tutor, né, de dois estudantes, um deles no Nepal. Que eu nem sequer conheço o país e, portanto, fiquei a conhecer e foi muito interessante. E o outro no Gana, não é? Que é aqui no continente africano. E, portanto, foi, eu acho que é uma iniciativa muito interessante, mas que, como o Tiago dizia há pouco, o estudante, não é? Que é o Tiago disse há pouco, que ainda é difícil em termos das faculdades, haver, até por parte dos professores, não é? Um à vontade nestas questões. Portanto, eu acho que tem que partir pela formação. Pela formação não só dos professores, mas também dos próprios estudantes. Não, é, de Muito fato, eu acho que obrigado por esse. se a gente consegue trazer esse tipo de raciocínio crítico, Felipe, desde o início da formação dos estudantes, eu tenho certeza que ao final da formação nós teremos profissionais muito mais atentos às interconexões da saúde animal, humano e do meio ambiente. Né? Eu acho que a educação realmente é um ponto-chave. Inclusive, quando você fala dos aspectos culturais e das diferenças culturais que a gente observa, eu acho que, novamente, a educação ela acaba aparecendo como uma grande solução, né, para os problemas que a gente enfrenta. Inclusive, a gente precisa ter essa noção de que as soluções que nós encontramos para uma determinada população ou sociedade não necessariamente vão ser eficazes ou mesmo viáveis em outra sociedade, né? Então é necessário que a gente tenha toda essa percepção. Então é muito interessante esse tipo de trabalho, certamente é. Claro, sim. Nós podemos até pensar neste exemplo da pandemia que estamos agora a viver neste momento, não é? Que afetou países de todo o mundo, inclusive onde estou agora, na Guiné-Bissau, não é? Em que estamos ainda no estado de emergência, mas também países como Portugal, ou o Brasil, bom, por todo o mundo. E, portanto, as realidades dos vários países são diferentes e os agentes, internacionais. Que têm que atuar no sentido da prevenção destas pandemias e na sensibilização das pessoas e dos governos e das organizações e do público em geral, têm que estar preparadas, para comunicar em termos interculturais e multiculturais com todos estes agentes, né? E, portanto, eu acho que, e é o que eu vou defender na minha tese, em breve, será precisamente essa inserção das competências interculturais na formação. Neste caso dos estudantes de medicina veterinária, mas não só, não é? Também pode ser, há muitas investigações na área da medicina, da enfermagem, portanto, tem todos os profissionais de saúde, não é? A comunicação Não. é muito importante para estas questões. E certamente uma outra comunicação que a gente, às vezes, nós observamos que falha um pouco é justamente a comunicação entre a própria academia, as universidades e a sociedade, de modo geral, né? Então, a comunicação, acho que ela tem que ser muito bem trabalhada. E a gente não fala muito sobre isso durante o curso de veterinário. Então, parabéns pelo seu trabalho. E boa sorte na sua tese. Muito obrigado. Deixa eu ver se nós temos aqui mais alguma colocação. Caso alguém queira falar um pouco mais sobre as atividades do seu grupo, por favor, levantem a mão. Temos alguma questão aqui, deixa eu ver. Não estou conseguindo acessar o link, por favor, veja se você consegue acessar o chat de questões. Eu só vou passar adiante, gente. Acho que nós já tivemos alguma noção de algumas das atividades que acontecem pelo mundo. E no tópico seguinte, eu gostaria de debater com vocês, brevemente, a respeito da vida do estudante agora nesse momento de pandemia, né? Porque nós temos aqui a professora Cristina, eu vejo que ela entrou aqui, mas eu não consigo. A professora Cristina, ela se apresentou aqui. Professora, você gostaria de falar no microfone? Vou ativar seu microfone, ok? Pronto, ouvimos você, professora. Oi, pode falar português, então. Pode, Agora, pode sim. português, espanhol, misturamos tudo. Não estou conseguindo abrir o vídeo, né? Mas eu estou vendo vocês. Ah, Boa tarde. certo. Isso, boa tarde e boa tarde, boa noite, bom dia a todos, né? Eu só gostaria, então, de congratular, né?
parabenizar a todos vocês pelo trabalho que vocês estão fazendo e vim aqui somente para participar. Se precisam de algum apoio das associações e das universidades, né? Nós trabalhamos com a One Health Brasil, a One Health Latin America, Caribe e Ibero também. E só gostaria de, então, colocar à disposição como nós podemos apoiar vocês a nível das instituições governamentais, das nossas universidades e das associações, né? Então, eu só gostaria de estar presente aqui. Se vocês têm alguma dúvida, né? Por exemplo, o que nós podemos oferecer como apoio a todos vocês. Então, é só isso que eu queria dizer, que eu estou aqui junto. Desculpa que eu estou tarde, estava em outro webinar também, né? De reuniões. Mas eu gostaria... O que você... Chávamos, né, Cristiano? Para justamente, assim, né? Como podemos difundir, né? Disseminar mais ainda a todos os níveis, né? Nos estudantes de graduação, pós-graduação, residência e interdisciplinário, né? Que nós, como nós vamos buscar a todas as disciplinas também. Então, eu só gostaria de saber, estou aqui para fazer o brainstorm, como podemos, e apoiar vocês, e o que vocês precisam. Obrigado, Cristina. Sempre bom ter você aqui com a gente, viu? Só passando aqui para o próximo tópico, gente, brevemente, eu gostaria de saber de vocês, eu já adiantei um pouco esse tópico com o Thiago brevemente, acredito que talvez a gente não tenha um feedback muito intenso, pelo que eu estou vendo, mas a respeito da vida estudantil durante esse período de pandemia da Covid-19, que nós sabemos que nós estamos tendo realmente um exemplo prático, em tempo real, da importância do conceito de saúde única, né? E isso está afetando a vida de todos nós. Então, um dos tópicos que nós gostaríamos de debater com vocês é justamente como os grupos de estudo e como as faculdades vocês estão lidando com esse período de lockdown, da quarentena. E, enfim, caso vocês queiram compartilhar alguma ideia, algum tipo de insight sobre isso, seria um prazer ouvir de vocês. Deixa eu ver se tem alguma levantada. Não sei se a professora Daniela... Professora, seu áudio voltou? Eu não sei se... Eu vi que você estava com problema no áudio. Moody, você me ouve? Sim, sou Daniel. Bueno. Okay. Bueno, sí, en esta parte quisiéramos, como comentaba Daniel, es un poco que nos cuenten a través, durante esta pandemia, cómo han podido coordinar dentro de sus organizaciones o dentro de sus grupos de estudiantes las medidas, las decisiones que han tomado, también qué es lo que han planeado a futuro dentro de sus organizaciones. A pesar de la crisis actual de la pandemia, cómo están tomando sus resultados, sus conclusiones de sus reuniones, y bueno, si nos pueden contar un poco sobre ello, ¿no? Para conocer un poco, conocernos un poco entre todos, ¿no? Aquí en Brasil, yo puedo adelantar para ustedes básicamente, yo salí de la universidad hace un poco tiempo, mas nós estamos ainda num período de lockdown, a quarentena ainda está ativa, então basicamente todas as atividades elas estão sendo feitas de forma online, as que estão sendo possíveis, né, de se executar, e em relação ao conceito de saúde única, inclusive a professora Cristina está aqui, ela pode reforçar um pouco com a gente, mas assim como a professora Cristina e a professora Daniela falou provavelmente, a gente está se esforçando em executar algumas atividades online, né, inclusive fiquem atentos em relação na internet o tempo inteiro, vocês, a gente está tendo até um excesso de webinars acontecendo o tempo todo, é uma enxurrada de informação, mas ao mesmo tempo a gente acabou aprendendo com essa pandemia que existem soluções para que a gente dissemine conhecimento sem a necessidade de deslocamento ou de viagem, por exemplo.
né? Então a gente consegue aprender com professores do mundo inteiro e com outros estudantes do mundo inteiro através desses webinars e dessas videoconferências. Então isso acaba sendo bastante interessante. Então, se não temos nenhuma colocação, eu sugiro apenas que vocês fiquem atentos a isso, porque estão acontecendo o tempo inteiro. Luiz, se você quiser passar para o próximo tópico, que eu acho que a gente já está ficando um pouco apertado no horário. Ok, avanzamos al punto de las alianzas, de los convenios, que venían a ser como las asociaciones también. En esta parte de la conversación queríamos un poco conocer acerca de cuáles son las alianzas o los convenios que tienen los grupos de estudiantes dentro de su, de repente dentro con la universidad en la cual pertenecen, o tanto a nivel también local, a nivel de su país, con otras universidades, y también si es que algún grupo tiene algún convenio, alguna alianza con instituciones fuera de su país, ¿no? Que sea fuera de sus respectivos países, para conocer si es que ellos, si es que han recibido alguna interacción o alguna, ha habido una buena comunicación con fuera tanto de su país como fuera de su país, ¿no? Y eso es lo que queríamos tocar un poco en el tema del tópico de alianzas, convenios, bueno, o asociaciones básicamente, ¿no? Es lo que quisiéramos saber si es que tiene justamente algún tipo de fuera de la relación con su universidad, también con otras instituciones, ¿no? Fuera de su, tanto local como internacionalmente. Daniel, posso falar alguma coisa? Como você mesmo disse, o que estamos fazendo durante esta pandemia, os webinars... Está ouvindo? Sim, perfeitamente. Os webinars estão sendo uma boa conexão, não só para os estudantes, mas como os profissionais também. E isto é uma saúde única, pela interdisciplinar, né? Então, são profissionais de várias áreas conversando, discutindo, a tal ponto que nós até falamos que nós estamos com webinar fatigue, não é mais a compassion fatigue. Então, quem não mais está cansado dos webinars? Então, nós agora fazemos bate-papos, ou círculos de debates, ou falamos no Instagram. Mas é importante vir nesses encontros justamente porque às vezes saem oportunidades ou conhecem as pessoas, né? Então, se alguém no Canadá está tendo um trabalho, você manda um e-mail para eles, né? Envia um e-mail ou manda aqui no chat. Então, assim, conecta para o futuro. Agora ninguém pode sair dos países, mas é um modo de conectar com as pessoas que estão na área. Um exemplo muito bom que eu tenho observado, pelo menos na One Health Brasil, são a formação das ligas, né? Talvez o Daniel possa me falar melhor. Mas, por exemplo, existem algumas ligas de estudantes da saúde única e depende do estado, depende da universidade. E também é importante, porque essas ligas de estudo de saúde única... Está dando eco eu aqui ou vocês? Agora voltou. Agora estamos ouvindo você. Pronto, vê se melhora. Perfeito. Tá. Tem um barulho aqui, Daniel. Deixa eu fechar meu microfone. Você... Tá. Tá melhor? Então, a importância de assistir os webinars para você conhecer as pessoas e manter em contato. E também formar ligas de saúde única, ligas de estudantes da saúde única. Isso eu acho que tem sido...
por exemplo, como nós, quando nós apresentamos os webinars, eles nos auxiliam, por exemplo, com o Instagram. E assim, vamos conhecendo os profissionais, estão conhecendo também os estudantes de pós-doutorado, de pós-graduação, de graduação. É uma conexão. Então, isso é importante, né? Conectar com quem já está no campo. Hoje em dia, não dá para falar nada de bolsas de estudo para viajar. Não dá, não tem no momento, né? Mas você, através de conexão, conseguirá, no futuro, uma possível pós-doutorado, por exemplo. É isso que eu queria dizer. Inclusive, mencionando as línguas, Cristina, você foi mencionado previamente pelo Thiago de Almeida, que é da Lazuni. Exato. E ele mencionou justamente você e o professor Davi Soeiro como dois estimuladores de atividades durante esse período. E só, assim, Lidy, vou abrir uma brecha, já que, enfim, o pessoal está um pouco tímido, porque eu toco agora, Cristina, justamente sobre parcerias, e acho que a gente acabou de ter um exemplo muito interessante no Brasil, né? Com a adesão da rede One Health Brasil na One Health Platform Coalition. Então, foi justamente através de um contato que nós tivemos, não foi, Cristina, no Canadá, em 2018? Isso, exatamente. Um breve contato em um congresso que, na verdade, abriu uma série de portas e possibilidades, porque a gente estreitou relações e a gente conseguiu reforçar bastante o conceito de saúde única aqui no Brasil, pelo menos organizar um pouco, né? O evento já vinha acontecendo, como eu falei, muitas vezes as atividades elas acontecem, mas de forma não muito ordenada, e o que a gente consegue fazer muitas vezes é organizar e mostrar para o mundo que a gente já vem fazendo saúde única há muito tempo. Né? Então, a nossa adesão junto ao One Health Platform, por exemplo, recentemente, eu acho que é um bom exemplo de parcerias internacionais e que, na verdade, os grupos de estudante talvez seja um pouco mais difícil alcançar parcerias desse ponto, mas é importante que vocês façam contatos e parcerias de forma individual como profissionais que vocês serão no futuro próximo, mas também para o próprio benefício da instituição em que vocês estão vinculados. Então, eu acho que como membro de uma liga, isso se torna muito mais fácil e por isso é interessante que a gente se organize como um grupo de alunos, né, Cristina? Não sei se você concorda comigo. Concordo, sim. E às vezes só duas pessoas já é um grupo. Meio estranho falar isso, né? Mas duas pessoas já conseguem conversar. Uma pessoa, quantas vezes eu já não fiz parte de outro grupo também? Ligaram para mim, você pode me dar uma aula online? Claro, com certeza, vamos embora, vamos fazer. Pode ser por Skype? Pode. Então, nós, como profissionais, e a saúde única faz parte da nossa vida, é um prazer muito grande de conversar. Não, mas a gente acha o tempo, não tem problema. Então, conversa, né? E foram, por exemplo, começam com dois estudantes e agora já tem 50 estudantes. Então, isso é importante também. Por exemplo, a One Health Colômbia, né? É fascinante. Eles estão, cada dia, aumentando mais o grupo. Agora, uma vez, tinha 75 pessoas de estudantes trabalhando juntos, indo no campo, indo no meio do campo, de nutrição, veterinária, medicina, enfermagem, para coletar amostras, para dar aula de educação ambiental. Então, assim, começa um pequeno grupo, não tem problema. Eu entendo que às vezes precisa, talvez, da universidade dar uma nota oficial, né? Mas duas pessoas vão através de um professor, que é interessante, já tem três pessoas. As três pessoas convidam mais quatro. Traz o que é da República junto. Já deu um grupo de 10. Pronto, vocês fizeram uma liga de saúde única. E não é verdade? Pode me chamar, né, Daniel? Eu vou lá, dou a aula, pronto, nós fizemos e já está oficial. Existe esse suporte para vocês. Vocês têm a One Health Commission, né? Justamente para dar o apoio. Tem o One Health de cada país para apoiar vocês, mas a iniciativa é de cada um. A iniciativa vem de vocês.
Exatamente. Eu acho que justamente por, enfim, a organização de estudantes, ela muitas vezes acaba estimulando os professores, né? Era o que a gente vinha conversando aqui. O próprio Thiago utilizou a Lazume como um exemplo de que o interesse dos estudantes acabou mobilizando o professor da instituição a dar início ao processo e a coisa vai tomando forma, né? E, Cristina, só existem alguns participantes que são de língua espanhola, então talvez eles não entendam 100% na sua velocidade. Mas é muito boa a sua participação. Muito obrigado por estar aqui presente. Né? Obrigada. Desculpa aí. Luiz, talvez possa traduzir para mim. Traduz aí. Traduz em espanhol. Um prazer. Não, mas com certeza eles conseguiram pegar a ideia central, certamente. Mas, na verdade, a grande questão aqui, e o Luiz talvez possa complementar, é porque esse webinar, a agenda desse webinar, ela foi planejada pela International Student Fund Health Alliance, pela ISOVA, né? Mas abordando tópicos que eu já imaginava que talvez, como aluno de graduação e pós-graduação, a gente não teria muita participação dos alunos, porque muitas vezes são os professores que acabam tendo um pouco mais de voz dentro dos grupos de alunos, pelo menos aqui no Brasil. Não sei se funciona da mesma forma no Peru. Mas, Luiz, se você quiser dar continuidade... Sí. Sí, hola, Daniel. Sí. Sí, sí me comentabas, me decías. Assim, agora a gente pega a continuidade, eu acho que no tópico de parceria, realmente os alunos de graduação e mesmo de pós-graduação, a gente acaba não tendo muito o que comentar a respeito. Né? Então, se você quiser passar para o próximo tópico, fique à vontade. Eu acho que essa reunião seria algo realmente breve, então é assim mesmo. Sí, ok. Bueno, esta parte del tema de las parcerías, como comentas tú, bueno, que es las alianzas, los convenios, es algo de lo que estaba comentando también la doctora Cristina, ¿no? Que es, por ejemplo, que ella decía que en Brasil se han formado ligas, ¿no? Ligas de salud única, ¿no? Es un punto, es un ejemplo de cómo en los diferentes países se pueden lograr alianzas o convenios. Y bueno, esto también te facilita o te permite llegar a tener contactos, conocer personas, ¿no? Y mediante esa forma es posible de repente pues, conseguir alguna bolsa de estudios, ¿no? Conseguir una maestría, un doctorado, estudios de posgrado, ¿no? O de repente también tu tesis de pregrado, ¿no? Entonces, es interesante el tema de buscar contactos, ¿no? Es muy importante y, lógicamente, eso te permite abrir puertas y tanto en estudios o, de repente, para poder realizar tesis y culminar tu pregrado, ¿no? Bueno, y luego también teníamos acá que quisiéramos saber si a nivel tanto local o internacional han logrado, ¿no?, este tipo de contactos, ¿no?, de relaciones con otras instituciones para que un poco nos comenten eso. Y también, bueno, también sería interesante que nos comenten qué es lo que esperan de ISOJA, ¿no? Qué es lo que esperan que ISOJA pueda apoyar a los estudiantes o en la formación de grupos de estudiantes, ¿no? Ese sería un tema también interesante a conversar, ¿no? Porque me parece que es importante que los grupos de estudiantes que pertenecen a ISOJA tengan claro o nos comenten también sería bueno qué ayuda o qué orientación están recibiendo de ISOJA, ¿no? O qué es lo que esperan, ¿no? Justamente como Andreas es el nuevo, recién está tomando el cargo, ¿no?, de presidente de ISOJA. Me parece interesante, es una persona bastante abierta al diálogo, ¿no?, bastante proactivo, se nota que tiene muchas ganas de trabajar, ¿no?, a este nivel, y bueno, yo creo que la verdad que esperamos que hay un diálogo fluido con él, ¿no?, con Andreas,
y pueda orientar un poco a través, ¿no?, de los representantes también de cada continente a los estudiantes o a los grupos, ¿no? Eso me parece un tema importante y que debemos tratar de hacer más fluido este diálogo. Bueno, y webinars como el actual, yo creo que permiten también empezar justamente este tema de contactos, ¿no? De formar relaciones, ¿no? Por ejemplo, con los grupos de Brasil, ¿no? Que de repente para el lado de acá del Pacífico, del Océano Pacífico, no hay mucho contacto con ellos, pero el idioma es bastante entendible, o sea, pertenecemos al mismo continente y yo creo que las lecciones aprendidas, inclusive de los grupos que ya existen, es importante, ¿no?, para los nuevos que recién se van a formar. Porque los grupos que ya están formados nos pueden un poco dar una visión, ¿no? ¿Qué es lo que ellos han, cuáles son las cosas positivas, cosas negativas que han pasado, que han acontecido con ellos, ¿no? ¿Cuáles son las dificultades que han encontrado? ¿Cuáles son los temas más complicados de repente de poder sobrellevar? Y también, bueno, ¿cuál es lo positivo, lo bueno, de lo que te permite formar el grupo de estudiantes, ¿no? Creo que sería formar esa comunidad, ¿no?, a nivel sudamericano y también, bueno, con el apoyo de ISOFA, ¿no?, y de One Health Commission también, ¿no?, que son los patrocinadores también. Sí, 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 lo escucho. Não, e só apenas para reforçar, né, eu acho que esse foi o primeiro desses encontros. É claro que isso é o tipo de cultura que se constrói, então é necessário que a gente realmente crie um canal de comunicação entre os grupos de estudo para que essa troca ela se torne muito mais facilitada, né? Então, realmente, como por exemplo a Carla no Equador, ela não precisa necessariamente começar do zero o desenvolvimento de um grupo de estudos na universidade dela. Ela tem a possibilidade de repente conversar com outro estudante de um outro país, em condições similares ao dela, para que então eles comecem juntos a desenvolver algum tipo de projeto e ela consiga aprender com uma experiência anterior. Não é? Ah, sim. Sim, eu parei para ler uma questão da Cristina aqui. Mas é interessante que haja essa troca, e justamente retornando ao que a professora Daniela falou brevemente, né, nós estamos como um grupo atualmente sendo formado, que inicialmente tinha o intuito de organizar um congresso que deveria ocorrer esse ano, mas que em virtude da pandemia de Covid-19 ele acabou sendo adiado, né? Mas nesse intervalo de tempo, nós estamos discutindo e pensando em meios de justamente facilitar a divulgação do conceito de saúde única entre os estudantes da América Latina como um todo, né? Então, não só com o intuito de organizar o congresso, mas nós estamos agora pensando em algumas atividades e que nós certamente faremos com que elas cheguem até vocês, mas que justamente para enriquecer e para criar essa cultura do diálogo e do debate entre os estudantes de múltiplas áreas. Então, eu acho que esse é um ponto que ele vai sendo construído pouco a pouco, né? Como o Felipe, que se encontra na Guiné-Bissau agora, ele comentou a respeito da importância da comunicação e do entendimento dessas diferentes culturas, eu acho que só através da comunicação a gente vai conseguir fazer isso. Então, esse foi um pontapé inicial, através desse webinar, e a ISOR ela acaba sendo uma ponte também para facilitar essa comunicação, mas isso tem que partir muito da gente, tá? Então, mas é interessante ver as pessoas, enfim, um diálogo começar como nós estamos vendo aqui, eu acho que ele é bem, bem interessante ser visto, né? Tem alguma pergunta aqui? Deixa eu ver. A professora Cristina, você quer abrir o seu microfone novamente ou eu posso ler sua pergunta em mais alto aqui? Pode fazer. Na hora que a professora Cristina ela levantou justamente, né, a organização de um webinar futuro para apresentar o que os estudantes eles vêm fazendo pela One Health nos seus países, né? E Cristina, talvez atualmente pela Covid, eu não sei se isso seria viável, a execução de muitas coisas nesse momento,
mas certamente seria interessante. E a Sur já vem pensando nisso. Esse é o primeiro webinar, mas a intenção é que isso se torne um pouco mais frequente, justamente para essa troca entre os alunos. Daniel? Sim? O que eu sugeri, vou falar devagar, o que eu sugeri é que, por exemplo, faria um guia, como nós fizemos, se a professora Daniela está aqui, como nós fizemos o quem é quem na América Latina. Não sei se vocês assistiram. Então, sim, eu assisti. Cada país apresentou e nós ficamos sabendo o que as pessoas estavam fazendo. Então, por exemplo, o que vocês estão fazendo no Rio de Janeiro ou o que foi feito? O 3 de novembro, que foi um dia nacional da saúde única. Esse é um exemplo. Então, dois slides, duas apresentações, o que vocês fizeram no Rio de Janeiro. Outro exemplo é o Lasune, que tem um grupo, um Instagram, o que eles estão fazendo? Isto dá ideia para os próximos. Lá no Chile, já estão fazendo pelo CIAT, que a professora Daniela pode apoiar, o que eles estão fazendo? Então, você já tem três apresentadores. E isso dá uma ideia. Não precisa ser pesquisa, não precisa ser COVID, mas são ideias de vocês interagirem. Assim como nós... Não, não precisa esperar... Exatamente. A semana que vem... Ah. É uma possibilidade. Na verdade, a ideia inicial desse foi, como a ISOR é uma organização internacional, né, a gente acabou formando uma agenda única para debate. É, eu particularmente imaginava que uma apresentação das atividades talvez fosse um pouco mais efetivo do que o debate, porque eu sei que, de modo geral, os alunos de graduação e pós-graduação, eles nem sempre ficam confortáveis em ter esse tipo de conversa. A gente acaba ficando um pouco tímido nesse tipo de evento. Então, eu acho que a apresentação de slides, ela certamente facilita, né? Mas, dessa vez, nós seguimos a agenda que foi sugerida pela SOMA, mas com o intuito de, certamente, fazer essas outras atividades. Inclusive, essa conexão e, talvez, eventos mais recorrentes são um dos pontos que nós estamos debatendo com a organização de estudantes que a professora Daniela falou previamente. Então, a intenção é justamente que a gente crie algum tipo de apresentação um pouco mais recorrente para esse tipo de atividade e para outras atividades técnico-científicas, com certeza. Obrigada. E por isso que conversa com a organização, por exemplo, é mais fácil, às vezes, vocês que usam todo o Instagram ou o YouTube, eu acho que é uma participação, né? Então, conversa com a plataforma da One Health Commission entre vocês, mas não fique esperando por muito tempo, né? O momento é agora. Vocês já são saúde única, vocês já estão fazendo. Não, certamente. Inclusive, o que a gente espera agora, você não estava presente aqui no começo, Cristina, mas houve uma mudança no Comitê Executivo da ISURA, e em breve os representantes continentais também vão mudar. Então, apenas reforçando que haverá as eleições em breve, né? Então a gente espera também que, com a entrada de mais pessoas, a gente tenha ainda mais ideias e mais criatividade para esse tipo de projeto, mas certamente isso vai fazer uma diferença enorme para a gente. Luiz, você quer passar para o próximo tópico do futuro da ISURA? Mais alguma colocação? Eu acho que basicamente é isso, né? Sim, eu creo que poderíamos conversar sobre o tema del futuro da ISURA, que seria, eu creo que, algo para que poderia gustarles a los participantes, ¿no? Sim, sim. Claro que seria interessante que a gente tenha esse feedback. Então, assim, até para que nós levemos para a ISURA algum tipo de colocação, seria interessante ouvir de vocês o que vocês esperam, né, da aliança como um todo, atividades e sugestões nesse sentido, aproveitando essa mudança do comitê executivo. Não é, Luiz?
Sí, sí, aprovecho. Justamente ha habido un cambio en el comité ejecutivo, como comentabas, y bueno, y sería interesante conocer las propuestas, ¿no?, de este nuevo comité, ¿no? ¿Cuáles son sus, específicamente, las estrategias que van a seguir a partir de ahora, ¿no? Es importante, porque al menos ya hay una experiencia previa que más o menos han visto cómo se ha llevado el tema a nivel de los grupos de estudiantes. Entonces, a partir de eso, yo creo que se puede, bueno, sería bueno que una vez que ya estén totalmente ya establecido un nuevo comité ejecutivo, creo que faltan todavía algunos puestos, me parece, por cubrirse, pero prácticamente ya está casi todos. Sería bueno que nos compartan también en el futuro cuáles son las estrategias que tienen para de ahora en adelante, ¿no? Y bueno, también eso, y le permite esto a los grupos de estudiantes un poco más interactuar con ellos, ¿no? Para conocer la relación que hay, ¿no? Y básicamente en qué se le puede ayudar a ellos, ¿no? A los grupos. Sim, sim. Se alguém, caso alguém tenha alguma colocação adicional, gente, por favor, só levantar a mão que a gente passa a palavra. Tá legal? Okay. Luiz, ressaltando, para a América do Sul, o que é previsto são dois representantes novamente, né? E haverá ainda eleição para os outros continentes. Então, sim, sim. A gente ensina essa informação. Sí, justamente queríamos comentar eso, ¿no? Que ya parece que fines de este mes o ya está disponible un link para que los interesados en poder representar ISOJA a nivel, en este caso de Sudamérica, puedan inscribirse y más adelante se van a abrir las votaciones, ¿no? Pero ya creo que está el link abierto para que justamente los interesados en ser representantes para Sudamérica puedan participar en esto, ¿no? Y que dentro de poco se va, creo que inclusive ya se abrió la convocatoria, ¿no? Justamente para los sería bueno esto. Y nos están fechando ainda algunos detalles del proceso de selección, ¿tá? Mas o que nós teremos provavelmente son 12 posiciones para representante continental, 2 para cada continente. Então serão 2 para a América do Sul, o que é interessante para vocês, e adicionalmente nós teremos provavelmente 8 vagas que farão parte do comitê educacional e do secretariado do ESURRA, né? Então nós teremos aí um número grande de vagas para fazer parte. Eu acho que é interessante você estar por dentro de alianças como a ESURRA, né? E ver como essas alianças funcionam por dentro. Eu acho que é bem interessante. Foi uma experiência bastante enriquecedora para mim e eu espero que seja para os futuros representantes também. Sim, sim. Interessante. Bueno, e acá, me parece que ha funcionado el tema de, por ejemplo, en nuestro caso, el tema de que tú manejas la parte más de Brasil, porque, bueno, conoces mucho más la realidad, ¿no? De esta parte del continente, y me parece positivo que sean 2 representantes. Justamente creo que estaban un poco discutiendo eso, ¿no? A ver si era 1 o eran 2 por cada continente, y me parece bueno que sean 2, ¿no? Porque así justamente se pueden complementar, ¿no? Y ayudar mutuamente, ¿no? Ciertamente, y en nuestro caso en América Latina, yo creo que sería interesante um que fala espanhol e o outro que fala português. Eu acho que com isso a gente consegue equilibrar bem as coisas, né? Sim, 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 justamente é importante, porque igual é entendível, mas o idioma é entendível, o português, o espanhol, bastante similares, entendíveis em certas coisas, mas para escrevê-lo e esse tema é mais fácil, logicamente, que manejes o idioma, né? Então, me parece interessante que haja um representante que hable português e outro que hable espanhol, né? Aqui em Sudamérica, ao menos, né? Exatamente. Alguém gostaria de fazer alguma colocação adicional? Gente, dúvidas sobre o funcionamento da ESURRA ou alguma outra questão ou sugestão? Afinal, nós separamos um espaço para esse debate, essa discussão em aberto. Então, caso alguém queira fazer alguma colocação, por favor, só levante a mão e nós passamos a palavra.
Eu acho que en esta parte, no sé si de repente Andreas o quiere participar en algo, no sé si te contestó, si todavía si quería comentar algo sobre el futuro de ISOHO, todavía no, no sé. I don't know if Andreas, are you there? Can you hear us? Yes, yes. Okay, hi Andreas, how are you doing? I suppose that you are not understanding a thing that we were talking about, right? Yes, it's a long time that you had to talk in English. I'm sorry. So, Andreas, we are now talking a little bit about the future of ISOHO and just closing our meeting here. So, we are just asking if you would like to share anything with us or if you would like to maybe point out something else. Did you say something already or not on this point? I'm sorry? Did you say something about this point already or not? Well, we just talked about the elections that are coming for the continent representatives, right? We asked if they have another kind of suggestion or question for the ISOHO in general, and about the executive committee, the EXCO, that just changed. So it would be nice to bring new people for the continent representative as well. So this is what basically we said about the future of ISOHO. Would you like to add something else? Actually, I would like to ask a question to the audience. Maybe they could help us somehow. The main problems that we face as student group is that we don't have official members. If you see the rest of organizations, there is a kind of official members, like people can sign, they can pay a fee, and they can be members. So in this way, they can write in their journals, they can follow their webinars or their anything else. So we don't have something like so much official here, as ISOHO is something very new. It's like just 4 years. So I don't know if somebody of you have any suggestion what ISOHO could provide to potential official members, like what you do in your One Health clubs. What do you provide that it could work in the international level? Okay. Yeah. Again, would you like me to translate that? Maybe it would reach more people. Yeah, maybe yes. Okay, let's see about the feedback. Então, apenas como finalização, gente, eu acabo de conversar novamente com o Andreas, que é o novo presidente da ISOHO, como eu mencionei previamente, né? E uma das preocupações da ISOHO, sendo uma organização relativamente nova, né? Nós temos apenas 4 anos como uma organização, de fato, ainda estamos em formação, mas avançamos bastante nos últimos anos, mas uma das questões que o preocupa é justamente em relação ao income, à receita, ao tipo, aos recursos, ao acesso de recurso que a ISOHO tem, porque atualmente nós não temos nenhum tipo de membership ou de taxa de afiliação, nenhum tipo de ponto nesse sentido. Então, ele gostaria de saber como vocês se sentem a respeito disso, se vocês têm algum tipo de sugestão em como melhorar esses recursos da ISOHO, né? E como o grupo de vocês, o grupo de estudo de vocês, acaba funcionando para realizar esse tipo de administração e como vocês conseguem angariar, receber recursos para o grupo de estudo de vocês. Eu gostaria de ouvir se alguém na plateia tem algo a dizer a respeito. Cristina, seu microfone está aberto, você gostaria de dizer alguma coisa? And can I speak in English first so I can speak with Andreas? Very nice to meet you. Yes, thank you. I would like to hear it in English, yes. Wonderful. I hope one day we can meet. We will meet. Someday just, after COVID. Just introducing you properly. So Andreas, he's a vet student from Greece. And Christina, she's a professor at the University of Washington, Andreas. But she's Brazilian, so she can speak English and Portuguese and Spanish, even Greek, maybe. So,
Perfect. You're trying nice to introduce you now. So very nice to meet you. I will speak in English first, and then I'll go and Danielle can help me with the Spanish and Portuguese and lead you through. We just had one meeting today with the One Health Brazil, and one of the questions was how Brazil, and you ask for an opinion, right? How Brazil is pretty much, I'm sorry to say the word, broken in terms of research and education. Unfortunately, we as Brazilian researchers do not even have money to publish manuscripts. This is what I heard from our investigators in Brazil. Hopefully this will be will end, and hopefully we'll all come back normal after our pandemic. So right now, most of our organizations, such as the One Health Brazil, One Health Chile, One Health Colombia, One Health Latin America and Caribbean, and Ibero, it's all volunteer. And at this moment, at the professional level, we cannot charge anything for people to be members. So this is from the association point of view. Yes, it would be wonderful. Like, even we cannot even have webinars because we don't have the platform to pay to be like a Zoom with 3,000 people. We have to do volunteer through Instagram. Most of us are doing it. I'm here as a volunteer. So at this moment, I don't think we can charge membership. However, hopefully the world will become better, and I understand your point of view. But this is coming from our own associations as professionals. We don't have it. So I don't know how the students would be able to pay that fee. So this is from the impression from One Health Brazil. And Danielle, do you want to translate that in Spanish or Portuguese? I can't speak Spanish, but a professora Cristina, ela está traduzindo brevemente em português, né? Ela ressaltou a dificuldade de professores e de profissionais atualmente, considerando o atual status econômico do Brasil, mas acho que a gente pode estender para outros países da América Latina, a dificuldade que os professores têm para pagar por memberships, né, pela associação de determinadas organizações. E ela ressaltou que isso também seria uma dificuldade para alunos de estudantes, de modo geral, né? Certamente isso também seria um desafio. Something else, Cristina? That's it. Nice to meet you, Andrea. I just wanted to share for us. Oh, because I gave you the problem first, I would suggest perhaps if you have sponsorships. What if some organization, like I'll just say a name, American Association of Zoo Veterinarians, since I'm a zoo veterinarian too, could give or donate some money or some award to the students. So you could, instead of the students having the membership, would have a sponsorships. So I don't know, this is just an idea, Danielle, that just came in my mind. Instead of membership, sponsorships. Sim, ao invés do pagamento de associações, mas sim pelo patrocínio de empresas, né, por exemplo. Isto. Perfeito. Andreas, could you understand, yes. Andreas? I think you okay. Yes. So thank you very much for this feedback. I know this problem that you face there. I mean, Daniel and Luigi have already told me about the lack of money on your project. And this is my personal opinion. I never support the idea of that we need money to do the work, as for sure for your projects, I mean, you need,
But since most of us here, we are students, we can do job on our free time and support volunteering. And that's why all IJOHA members is doing. And yes, this is one of our goals for this year, to reach some more sponsors. My main idea behind the question was not about the money, just how we could bring people closer each other. Like if we make things more official, not for the fee, but for the idea to cooperate more, to have more people coming because they are members and they have to feel that they are members of this community. Yes, we are trying to find new ways through this conversation to bring new people, to create new clubs in other countries. And yes, this is the purpose and the goal. So we are trying to reach new ways, not just the money and fees. Well, I just said, Andreas, and it's great what you just said. I agree with you in this aspect. And I was just saying that with the new EXCO, it comes new ideas, well, and this is great for the Alliance. And I also shared with them the importance of the continent representatives, because it's impossible for the president to have the feel of the whole world, right? So it's great, this kind of exchange like the one we are having right now. And I'm sure we will be able to maybe find solutions that will be feasible for all the groups around the world, and we would be able to make IJOHA great again. Not again, it sounds like Trump, I'm sorry for this, but to make IJOHA great, I'm sure. Yes, yes. So can I make one more question to the audience if there's no answer for the previous one? Let me just see if somebody raised their hands. No, I'm not so sure. Just let me just reinforce that, Andreas, just before we jump to the second question, okay? Então, yeah. sobre esse tópico, apenas para finalizar, alguém gostaria de tecer algum comentário a respeito? Se desejarem, por favor, apenas levantem a mão, se tiverem alguma ideia ou alguma sugestão a respeito disso. Então, vamos pular para o próximo tópico. I have one more comment from Felipe Dias, who is Portuguese, and he is in Guiné-Bissau right now, and there's Felipe, pode me ouvir? Acho que você pode tirar o... Agora sim. Okay, eu vou falar em português porque o meu inglês é um bocado atrapalhado, não é? No, sounds perfect. I can work on that for you. Let's work together. Ok. Eu queria dar só uma ideia em relação àquilo que o Andrés perguntou do financiamento, não é? E também dizer que concordo parcialmente com o que a professora Cristina disse. Não estou te ouvindo agora, Felipe. Não sei se sou eu apenas. Alguém me ouve? Foi a minha conexão ou a do Felipe que caiu? Do Felipe que caiu. Ah, ok. Eu não estou nem vendo as câmeras aqui, então. Uma pena. Para organizações como os veterinários e os agrônomos sem fronteiras, para fazer emissões relacionadas com a saúde pública, por exemplo, em países como a África ou a Ásia. Felipe, desculpa, porque nós perdemos boa parte do que você falou. Ficou mudo esse microfone, você Sim. se incomodaria de compartilhar novamente com a gente? Não, acho que é a internet, mas agora já... Acho que agora a gente te escuta. Conseguem me ouvir agora? Perfeito, perfeitamente. Estão a ouvir? Sim. Ok, talvez seja a internet, mas resumindo, o que eu estava a dizer é que como a organização, como esta aliança é uma aliança mundial, é difícil ter apoios mundiais. Isso não existe, é muito difícil, não é? Normalmente os apoios têm que ser mais locais e depois reverter para um projeto ou para uma iniciativa ou para um estudo
integrado neste. Perdemos você de novo, Felipe. But Andreas, let me just start sharing with you. I think, are you there? Yes. Okay, we are having some problems with Felipe audio, I think, but he just started sharing with us that he partially agreed with Professor Cristina. And let me see, I think he, let me see if he will be able to share now. But he was saying that he thinks it's quite challenging to have a worldwide support, and he thought it, in his opinion, it would be easier to search for firstly local supports and then start to make it broader. But he was just in the middle of his thoughts when his audio stopped. So I don't know. Let me see what he pointed out in the questions. Felipe said he won't. He can't hear us as well. What we can do, Andreas, apparently Felipe has a lot of interesting insights. So what we can do, we could just send him an email after that. I saw her Latin American email and reach him out, and we can see about what he has in mind. This might be very interesting. What do you think? If I get it, yeah, well, I think it's very nice, and thanks for this. Because I think he's having some trouble. He just wrote on the question. So, Felipe, eu não sei se você me ouviu, Felipe, mas eu vou entrar em contato com você por e-mail posteriormente para a gente conversar sobre isso, e eu auxilio na tradução para que o Andreas tenha a informação. Andreas, I agree with Felipe. He had a very good idea. It starts first locally, and then by country, then you can unite the whole Latin America, and then the entire group. I agree. I wish I could hear more about him. Yes, actually, this is the step that we have to follow, but sometimes it works the other way, like in Sudan. Through the mentorship program, there was no One Health Club there, and through the mentorship program, people from Sudan met each other, and they started something locally by participating in an international one. So both worked. Yeah. Okay, both ways. So, Andreas, I will just check because Javier has something to share. Javier, eu vou abrir seu áudio, ok? Ok, ¿sí me pueden escuchar? Hello. Right, hello. This is Javier from Mexico. I agree with Felipe and the doctor. It's a good idea to start first in a local way, then in a national way, and then in a group like Latin America. But I think the question from Andreas was more focused in different or new ways to get together and make this this is beginning of the association succeed. I don't know if I am being clear. and I'd like to recommend continue like doing this kind of webinars, of course, Facebook groups, through social media. I think we are, we are just starting, but, we can start that way. I think it's a very good idea, like continue doing this kind of meetings. So I think the question of Andreas was most focused in that way. Thank you very much, Javier. And congratulations for your start working on Mexico there. I think you start something very new. I have to send you a document that you asked me.
And yes, I hope everything will go well and you will create something very good local there. Thank you, Andreas. Oh yes, if there is any other idea on this topic, like now what IZOHA provides usually is a mentorship program. We have educational webinars, the Who is Who webinar, the annual one that now is continental. And we have some educational maps, as you said before. So what else could be included this year, the upcoming year, some more projects, not new projects, but new ways and more enthusiastic people are coming to work on them. So if you have any other idea now or later, just email us and we will try to make it happen and in international level. But also if you need something, some help locally, we are here to do our best. I mean, I know that some people already asked us from your continent for, how we call it? For lecturers, for some webinars. So we had the opportunity to help this way. So anything else you need, just email us in, yes. Just this. I think also, Andre. Yes, yes. Hey, this is Bailey from I think part of the question is also like if IZOHA had a form that people filled out to become a member, but they didn't have to pay anything, if they would kind of feel more invested that way, kind of more like they're part of IZOHA, and then would maybe be more likely to be involved and give feedback on our projects and what we're doing. Yes, that's true. Thanks, Bali. Yeah, well, just to point it out, I think we might discuss this later between us, and this is a great discussion, and we will just chat with Felipe later on. Oh, I think he just, let me see, Felipe, would you like to try to say it again? I just said that he come back. If you want to raise your hands and I can open your mic. I'm not sure if his internet connection is working, but Laura, I think it's, as Bailey said, I think it's really when you are part of something like this, you tend to act much more, I think. It makes completely sense. But at the same time, we need to bring the IZOHA bigger, make it bigger here in Latin America. We need more groups for sure. And we just saw here on the events today that we have a potential group in Ecuador. We have Javier from Mexico, and none of those are still in our main list. And this is great. It's a great way to, you know, to start. I think it's we having more groups. It will be easier also to have this kind of discussion, I think. Somebody would like to say something else. Luigi, do you have something to share? Yes, Daniel. Well, bueno, de lo que más o menos hemos estado conversando en los últimos minutos ha sido, ¿no?, algunas consultas que hizo Andreas y básicamente lo que comentan justamente los participantes es que lo que se quiere lograr es primero un fortalecimiento de los grupos a nivel local, bueno, posteriormente que sea a nivel regional, ¿no? Finalmente a nivel global, ¿no? Entonces, es una idea interesante que comentó pues, Javier, ¿no? De México también, el tema de fortalecer estos nexos a nivel local y posteriormente poco a poco hacerlo a nivel regional y a nivel global, ¿no? Y bueno, Andreas también nos ha comentado su disposición a colaborar, ¿no? Con todos los grupos o profesionales, estudiantes que estén interesados en compartir con IZOHA la formación de un grupo o cualquier duda que tengan respecto a la organización, ¿no? Es importante que lo que comentó Andreas y esperemos que en su periodo, bueno, se haga mucho más fluido la comunicación
con los diferentes grupos de estudiantes, ¿no? que existen actualmente acá en Sudamérica. Mais alguém gostaria de comentar algo a respeito, gente? Por favor, levantem a mão e a gente passa a palavra. Eu acho que não. I think this is it. Andreas and Bailey, I think we might just we might continue this discussion later on, and I will check him on my email to see what he has to say. But I think this is it, guys. Okay. I will start to close the presentation here. So, a todos eu gostaria de agradecer a presença de Andreas e Bailey, mas também de todos vocês que estão presentes. Como eu mencionei, esse foi o primeiro webinar com o intuito de fortalecer essa conexão. Eu tenho certeza que com um novo comitê executivo, esse tipo de atividade vai se tornar muito mais frequente e vai fortalecer ainda mais a ISOHA e a aliança como um todo. Né? Eu e o Indy, nós estamos finalizando o nosso papel como representantes continentais, mas eu espero continuar colaborando com vocês no futuro, sempre que possível. Enfim, a nova eleição ela estará aberta muito em breve, então fiquem atentos a isso. Continue representando a América Latina para que nós aumentemos o número de grupos, estudantes interessados e o conceito de saúde única de modo geral. Então, acho que para mim o evento cumpriu a sua função. Luiz, você gostaria de fazer alguma colocação adicional? Sim, bueno. Sim, como decías, agradecer ¿no? a Bailey e a Andrea por su apoio para o desarrollo de este webinar. Desearle muchos éxitos a Andreas en este nuevo reto que tiene al frente de ISOHA. La verdad que veo que tiene bastante actitud para sacar las cosas adelante y es una organización nueva, como comentábamos, ¿no? Pero poco a poco se está aprendiendo más y hay que tratar de fortalecer como las conexiones, ¿no? Los contactos que tenemos primero acá a nivel local, ¿no? A nivel regional en Sudamérica. Y bueno, tenemos el apoyo, lógicamente, de Andreas y eso será muy importante, ¿no? Agradecerle también a ustedes por su apoyo durante la realización del evento. Sí. Yo gustaría agradecer a los participantes y los comentarios que fueron feitos aquí. Sei que no primeiro evento isso acaba sendo um pouco mais difícil, a comunicação se torna um pouco mais complicada, mas eu espero que o meu português não tenha sido um limitador para quem fala espanhol e que o espanhol do Luiz não tenha sido um limitador para quem fala português. E espero que a gente se reencontre em breve em outras atividades da ISOHA. Legal por mim? Acho que o evento está finalizado. Muito obrigado, bom final de semana a todos e boa sorte com essa pandemia que nós estamos enfrentando. Muito obrigado. And let me close it here. Thanks, everyone. Thank you. Good night. Thank you, Andreas, thank you for the two of you to work together with us to develop the webinar. I know you still have a lot of work to do with the implementments, but thank you a lot for this, okay? Thank you too. Congratulations. Thank you. Bye-bye.